Saint? Oh, Saint, come and see. Come and see, oh, Saint. Yes, she's... With these hands and the blessings of the sacred Silanoi, she's come to life. My sweet angel combustion. What did I tell you? V8, not V6. Exactly. 8 is the magic number. You and me, we're gonna land a big chief! A bona fide bad boy. Huh? 429 cubic inches, 460 horses, holy rolling. Nobody could touch you on the blacktop day or night. Why, you'd be evergreen, eternal, road tripping with the gods! Where is it? Gas town. Then let's go there. No, wait. You can't just go to gas town. We need armor on my angel for that run. Yeah, it'd take a long time, too. I'd probably need to get a couple of... scavengers! Get in the car! Wait! This is my tabernacle! Let's go! Get in the car! Come on! Fala aí, mulherada, fala aí, rapaziada, beleza? Aqui é o Trick Boy, estamos jogando a quarta fase aí do Mad Max, já começou na adrenalina pura, maluco. Como vocês viram, o nome da fase aí, Rumo à Loucura. Cara, nosso esconderijo ali foi atacado, maluco. Agora a gente tem que seguir a legião do Stank Gun, fala, sei lá como é que fala essa merda aí, como é que pronuncia. Sei que a gente tem que seguir eles aí. Caraca, começou, vocês viram a CG inicial, sinistro. Muita ação, maluco. My tabernacle! Gone! All of it lost! We have the car. We need to go. You know a safe place. Somewhere we can rebuild. Of the Great White, we can make a deal. Trust me, don't kill us. Doesn't sound safe. Dirigir até o forte do Jit. Jit. Só nome esquisito pra gente falar, caralho. What is this place? This part of the Great White is Jit's territory. Like everywhere else in this realm, it's been overrun by Scrotus. Boy camps and patrols are everywhere. Vamos lá, já tem um ponto lá no mapa. Forte do Jit. Deve ser um amigo desse Chan Bucket. Deve ser um amigo dele. Invadiram nossa residência, nosso esconderijo, cara. Agora complicou a parada. Novo inimigo, esmagador. Toda hora aparece um novo inimigo, cara. Quarta fase, ainda já apareceu uma porrada de novo inimigo. Tanto inimigo esse. O carro tá andando bem, cara. A gente tá andando aqui na areia. E aí, estamos quase chegando aí, ó. Chegamos, né? It is me, Jumbucket, Master Wrench Jockey, and
skilled Blackfinger, who's an acolyte to the Angel Combustion who beseeches you. Who's your driver? Does he have any knowledge of medicine? I fear not. Your pain must linger. I'm sorry, but he is a driver of otherworldly skills. Yes, you see. Why would I need a driver of otherworldly skills? Scrap monkey! Please! Please, we aim to enter the Dead Barrens. And all my gear, it was destroyed by Infidel scavengers. And we need to heal this machine. If you let us work here, why with his saintly wheel hands and my black fingers, we will deliver to you a bona fide grease pit. Ah, praise be the prophet. Let him inside. Maneiro forte, rapaz. Tipo os castelos medievais antigamente aí, que tinha uma ponte com um lago cheio de jacaré que a gente vê nas histórias aí. O camarada liberou a entrada da gente. Fazer um acordo, né? O camarada é o dono do pedaço aí. Vamos fazer um acordo com ele aí, senão vai ficar ruim. Pô, vai ser chato se tiver que pagar imposto, essas coisas pra ficar aqui dentro. It's not much of a car. You trust that little scrap monkey? For now. Not much of a stronghold. Careful now. Don't want to insult a man in his own home. Listen, we used to rule this stretch, and now the warlord controls all and brings only death. Warlord? Scrotus. Scabrous. Killed, I hear. Sawed him up in the head. But his terror outlives him. A proposition, then. I'll weaken their grip on these lands. You give us the use of your garage and tools. Boom! If I thought you could, you'd have a deal. And then what? Gastown. Oh, one peep at the jaw will change your mind. What's the jaw? It's a gate you gotta pass to reach Gastown. Look for it yourself. It's in Dead Barrens Pass. Right, before I do, do we have a deal? Yeah. You weaken the influence of that dead warlord, and we'll have a deal. Falar com o Tim Bucket sobre o rifle de precisão. I have a deal with Jake. You build me that sniper rifle, then we head out. We have work to do. Praise be! Oh, just you find me the parts, and I'll get cracking. I have it, huh? I have it, Saint. And just help me find the requisite parts and some kind of a trigger mechanism. Oh, you want a trigger, driver? Think we got some old gun junk in the cage? Take a look. Maybe your scrap monkey can make. Coletar mecanismo de disparo. Ah, o cara já tem, né? A galera aqui não sabe mexer com mecânica, não. Sorte nossa, né? Que a gente tem um mecânico aí. Um dos melhores, parece, também, né? Mecanismo de disparo. Deixa eu work. Whenever you have something, Saint, I stand ready to do the good work. Keep your hands where I can see them, Roach. If Top didn't let you inside, I'd have corpsed you. The Albert. Seleciona a categoria de rifle de precisão.
is down here. Long shot installed and ready for action. I'd say we have gained us an upper hand. Vambora, sai do forte. Slide over. Time to put the sniper rifle to the test. I'm confident. Testar o rifle. Without fail. Maneiro. LB mira. RT atira. Better than I thought. Nice balance. Yes, my fingers were controlled by otherworldly forces. Pô, bem facinho. Bem facinho de atirar. Maneiro que o Max, ó, ele vem pra trás, troca de lugar com o Chan. Chan vai pro volante e ele vem pra trás. Pô, massa, cara. A gente pode atirar sem precisar sair do carro. Vambora, dirigir até a passagem dos Sertões Mortos. Vários espantalhos aqui na região. Rota de comboio descoberta. Cara, no filme também passava uma porrada de comboio. Eu acho que esse chão preto aqui que é a rota deles, né? Mas só o mapa, até no mapa tá diferente um bocadinho. Mais um espantalho aí. Vários espantalhos no mapa. Aí tem uns atiradores de chumbo aí, ó. Up ahead. I see them. I could take them out with a sniper rifle. The what? The long shot. Oh, I have a few rounds. Make them count. Vamos atirar neles. Agora chegou a hora de usar o rifle de verdade. Scratch one. Ah, acertei. Facinho de atirar, não tem erro não. Yes, of course, your wizardship. My sails are sealed. RB se esquiva. Aí, o Chan agora tá dirigindo. Só acelerar que ele dirige também, ó. Pô, achei maneiro essa parada, bicho. Quando vocês estiverem jogando, vocês vão achar maneiro também. Com certeza, não tem como. Keep your head down. I'm gonna take a look. Yes, yes. Please, hurry back. This is very, very bad. Terrain. Risky. E ao ponto de observação e examinar a mandíbula. Tipo um acampamento aqui, né? Vambora. Com certeza tem troço pra coletar aqui dentro, ó. Já vi uma sucata ali do lado. Tem que procurar bem pra gente poder não deixar nada pra trás. Novo inimigo. Caraca, tanto novo inimigo é esse, gente. Dessa vez é o escudeiro. Let's
Opa! Se tiver a carinha vermelha, não adianta, tem que esquivar. Ele é mais forte que os outros, ainda tem um escudo. Beleza, já foi, mano. Entrei em fúria. Quando eu entro em fúria, sai da reta, neguinho. Sai da reta. Caraca, que socaço, maluco. Como fala a galera aqui da minha rua, dentro da cara. Foi no rosto, não. Foi dentro da cara. Ai, que maneiro essa banheira. Tomar aquele banho. Olha lá a sucata que a gente viu logo na entrada. E depois eu dou um jeito de voltar e pegar ela ali, né? Vamos seguindo aqui. Acho que eu já deixei caminho pra trás, depois eu volto pra ver. Ah não, deu rodo. A relíquia. Relíquia histórica. Quem quiser dar uma lida, só dá uma pausa no vídeo. Wars, famine, disease, murder. Killed us all. Falta subir aqui, né? Hora de subir. Subir essa torrezinha que tem aqui. Tá mandando subir, mas vamos descer porque com certeza deve ter coisa aqui dentro. A gente tem que explorar tudo, né? Aí, ó. Falei, tem uma sucatazinha. Umazinha só, mas tá bom. Seria a pica da galáxia se a gente descesse aqui e não encontrasse nada. Vamos subir com força agora. Cara, tem um portão grandão ali. Deve ser isso aí que deve ser a mandíbula, porque parece mesmo uma boca cheia de dente, parece. Vários carros inimigos aí. Tipo um quartel-general, né? Realmente parece uma boca. Examinar a mandíbula, isso mesmo. Então a gente ainda não está preparado para enfrentar a mandíbula, né? Vamos voltar, retornar ao Chan. Aí tem uma tirolesa aqui para adiantar nossa vida. Grill to shield the nose. The Hunchback can make it happen if I bring him the parts. Tentando ler e jogar ao mesmo tempo é complicado, cara.
Eu vi outra sucata por aqui no início. Só não sei como chegar lá. Ah, tá ali, ó. Facinho, pô. Não tem mistério, não. Beleza, 100% saqueado. Cortar caminho por aqui mesmo pra adiantar isso aí. Eu cheguei a machucar a perna. Cai muito do alto. Seus planos para esse carro, construindo ele. You gotta do it before we can get past the jaw. These black fingers are ready to dance, Saint. Oh, yeah. And I know just the steps, too. It's called the Jack. A wasteland classic. We pull it off and our chances of survival grow tenfold. And the harpoon? Soon, soon. But she needs the basics first, huh? The car is weak. Agreed. Let's return to Jeets first, huh? Then I'll show you the plans. Coisa linda. Missão da história concluída. Rumo à loucura. Preciso passar pela mandíbula para chegar à Vila Gasolina. Mas isso seria suicídio, a não ser que deixemos o Magnum Opus em melhor forma. É, realmente, cara, a gente tem que aumentar esse carro, a potência desse carro aí, cara. A força dele também, né? Então é isso aí, galera. Finalizando mais um vídeo, mais uma fase aí. Não deixe de se inscrever e deixar aquele joinha para ajudar no canal aí. Dicas, sugestões e críticas nos comentários. Fiquem na paz de boa e até a próxima fase. Valeu!